Pessoal, olha a minha orquídea. Linda, né? A primeira orquídea que eu tenho, pessoal. Deu essa flor linda, maravilhosa. Olha pra vocês verem. Pessoal, peço a vocês que vai lá no meu canal, que tem muito mais coisas para vocês lá sobre a natureza. Corre lá, pessoal, dá uma olhadinha lá, tá bom? E deixa um like, se inscreve aí no canal. Assim vocês vão estar me ajudando e muito. E olha aqui, que maravilha dessa orquídea.